Olá, queridos! Que bom estar com vocês de novo no seu programa Sua Saúde no Prato. Hoje, pela alegria que nós estamos envolvidos durante esse tempo de tentar entender o que Deus quer para o nosso corpo, para a nossa mente, para o nosso coração e para a nossa vida, nós temos um texto muito lindo. Você lembra que nós sempre buscamos o que Deus pensa para podermos fazer a nossa alimentação, nossa comidinha? Porque, na verdade, Deus se importa com o que comemos, Ele se importa com o nosso corpo, Ele se importa com o que sentimos. Dá uma olhadinha nesse texto de hoje. E está em Provérbios, capítulo 23, o verso 26. Eu espero você pegar sua Bíblia. Você precisa acompanhar isso. Você precisa estar envolvido também nisso. Dá uma olhada no que Deus diz aqui. Filho meu, dá-me o teu coração e que teus filhos apreciem todos os meus caminhos. Você já parou para pensar que para apreciar todos os caminhos de Deus, eu estou falando de todos, a Bíblia também, todos, compreende todas as áreas de nossa vida. Ele se importa com todas as áreas que são responsabilidade dele e nossa. Nossa, porque devemos ceder à vontade. Dele, porque ele nos dirige. E ele só dirige quem quer ser dirigido. Só que aqui é comentado, dá-me o teu coração. Fala de sentimentos, fala de emoções, fala das coisas que sentimos. E vocês sabiam que aquilo que sentimos influi imensamente no nosso corpo, na nossa saúde? No dia de hoje nós temos alguém muito especial para falar para nós sobre coração, tá bom? Hoje nós temos aqui Dr. Hélio Mororó. Eu vou apresentar para vocês, é um amigo muito querido dessa casa e eu vou deixar ele se apresentar para vocês, tá bom? Tudo bem, Dr. Hélio? Como Tudo é que bem. O senhor está? Tudo bom? Ótimo. Prazer ter recebido o senhor aqui, viu? Prazer meu, minha querida. E hoje nós vamos falar sobre um assunto muito importante. Eu sei que todo mundo gostaria de saber como funciona o coração. Eu não estou falando só de sentimento agora. Eu sei que nós começamos o programa falando de emoções. Mas eu queria levar você a pensar um pouco mais profundo. Um negócio muito sério. Por que tanta gente morre do coração? O que é isso? Doutor Hélio, explica para nós como funciona o coração e o que, que é o que, que um cardiologista faz. Primeiro, eu queria que o senhor se apresentasse. Diga para nós quem é o senhor. Ah, prazer estar aqui, como eu já tinha te falado. Meu nome é Hélio Mororó, eu sou cardiologista e geriatra. Olha. E desde a faculdade que eu me apaixonei pelo coração. Desde que nas primeiras aulas os professores me disseram o seguinte, que o coração, ele é o primeiro órgão que anuncia a vida, que nós só podemos considerar que a vida quando o coração começa a pulsar. E ele é o último órgão que denuncia a morte, porque nós temos a morte encefálica, a morte cerebral. Mas a pessoa só é considerada morta, de fato, quando o coração cessa Nossa, de bater. Nossa, eu não sabia disso. Gente, pois vocês ouviram isso? Eu não sabia. O primeiro a detectar vida e o último, né? A anunciar a morte. Anunciar a morte. Então, por isso que é apaixonante. E durante, e na realidade, importa o que a gente faz nesse breve espaço de tempo que nós estamos aqui. Uhum. E acho que é nessa função e foi, me sinto muito honrado em vir aqui para falar de uma coisa que eu amo, que eu sou apaixonada, e ligar o coração à alimentação saudável. Ai, que coisa boa. É o que a gente quer. Muito bom, muito bom. O que é um infarto? Ah, explica para nós. Uma situação terrível e, na realidade, ele não é um começo. As pessoas, teve um infarto, foi uma coisa repentina. Na realidade, não foi. O pessoal diz, foi fulminante. O que significa isso? O pessoal dizia assim, essa dá uma sensação de que aconteceu de um dia para o outro. Não é assim. Não aconteceu. O que é mais triste é isso, que poderia ter sido evitado na maioria das vezes. Uhum. O infarto é quando há uma interrupção do fornecimento do sangue oxigenado e com nutrientes para a musculatura do coração. Uhum. Então, ele não tem material para ficar trabalhando. O que nos deixa muito triste é que poderia ser evitado na maioria das vezes. Ele abre o quadro com uma dor muito grande. Para você ter uma ideia da, vou chamar assim, da ignorância da dor, é como se você pegasse um quilo de carne crua e tentasse rasgá-lo com os dedos. Nossa. Então, a sensação de opressão muito grande, como uma pata de elefante, um peso no peito, que se irradia geralmente para o braço esquerdo. E muitas vezes não dá tempo de um socorro imediato. Por isso que a gente diz que tempo é músculo. Algumas pessoas dizem tempo é ouro, mas tempo é músculo é diante músculo. De um quadro
de acidente, um acidente desse, tipo coronariano, na parte isquêmica. Gente, eu preciso repetir isso, doutor Hélio. Gente, esses são detalhes interessantes que nós precisamos gravar, porque, na verdade, hoje em dia não é um, não é dois, não é cem, são vários e vários e vários casos, e eu preciso repetir. Então, quer dizer que os sintomas, a sensação é que você sente como se algo estivesse te apertando. Começamos com uma pressão no peito, um mal-estar, algo indefinido, que algumas pessoas não procuram atendimento médico, por ser, ah, é uma indigestão, é um mal-estar, são gases. Só que isso vai se aprofundando, vai se tornando mais pesado, acompanhado de dor. Essa dor vai se irradiando geralmente para o braço esquerdo, com a sensação de formigamento e termina com uma dor excruciante. Então, por isso que a gente sempre reforça, na presença de algum sintoma desse, de dor, de desconforto, procura um atendimento médico. E Porque rápido. muitas vezes a gente consegue salvar no início a pessoa tomando algumas precauções, fazendo algumas medicações e tomando algumas atitudes invasivas, como por exemplo um cateterismo de emergência para tentar desobstruir essa artéria. Mas o que a gente vê quando as pessoas chegam para a gente, já chegam um pouco tardiamente, porque não vai passar, é só gases, é Confundiram desconforto, aquela dor. confundiram. E o que eu te descrevi é uma descrição clássica, mas existem, ele pode irradiar para o lado esquerdo, pode irradiar para a mandíbula, pode Olha irradiar só. somente para um lado do rosto. Então, isso às vezes confunde. Diante de qualquer sensação de desconforto, procure um sistema, um serviço de emergência. É isso que a gente recomenda fortemente. Nossa, isso é importante. Mas o que é que causa um infarto? Quais são as causas do infarto? São múltiplos fatores, mas em especial a boca. A Porque boca. aquilo a Gente, gente não, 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 é. não. Vem cá. Quais são as causas? A boca. A boca é fundamental. Porque nós somos aquilo que nós comemos. Nós Perfeito. herdamos, nós temos uma expressão genética, herdamos dos nossos pais, mas fundamentalmente quem define a nossa vida é atividade física, o clima e o local e os nossos pensamentos, onde nós vivemos, e fundamentalmente aquilo que nós nos alimentamos. Então, o que é que ocorre? Uma alimentação inadequada, rica em gorduras saturadas, insaturadas, ou seja, aquelas gorduras que não são saudáveis, vão propiciar um entupimento, vamos falar de uma forma bem simples, um entupimento dessas artérias. Então, se essas artérias vão se entupindo ao passar do tempo, vai passando cada vez menos sangue e nutrientes por ela. Hábitos nocivos, como o fumo, por exemplo, deixam a camada interna completamente irregular. E essa irregularidade faz com que se deposite essas gorduras. E essas placas de gordura vão se depositando nessas artérias. Em algum momento, uma placa dessa, ela se torna instável e rompe. O que é que acontece quando a gente sangra, quando a gente leva um corte? Vêm os mecanismos de coagulação e formam aquele Para coágulo. tentar ajustar, Dentro da restaurar. artéria acontece a mesma coisa. E é nesse momento que ocorre o perigo, porque nesse momento eu vou ter um bloqueio completo da irrigação sanguínea. Então é assim, infelizmente, a fisiopatologia, como funciona o infarto. Que leva ao infarto? Comentamos sobre a alimentação inadequada, comentamos sobre o estilo de vida das pessoas, a questão do estresse. O estresse é algo muito positivo, que faz nosso corpo ficar preparado. Tão comum hoje em dia, muito comum. O estresse é positivo porque ele faz o nosso corpo estar preparado para lutar ou fugir. E hoje a gente não tem essa necessidade de fugir de alguns animais, de lutar em si. Qual é a nossa luta? A nossa luta, muitas vezes, são lutas que nos impõem, que a sociedade nos impõe, que o mundo nos impõe, de ter o melhor carro, de ter a melhor roupa, de ter o melhor celular, de ter o melhor Essa emprego. competitividade, né? Essa Competitividade, quando a busca. competitividade deveria ser conosco mesmo, de a gente procurar ser cada vez uma pessoa melhor, sempre nas orientações do Senhor, num dia após o outro. Então, a nossa competição deve ser conosco mesmo. Então, cria uma ansiedade, gera uma busca, gera uma disputa, e você já acorda com o seu cortisol lá em cima, que é o hormônio responsável para deixar você alerta, e você não baixa isso durante o dia. Porque é dois, três empregos, vai buscar menino na escola, é o trânsito, é o chefe que está mal-humorado, são metas cada vez mais impossíveis de bater, é a situação econômica do país,
você vendo seus amigos nessa situação difícil que atravessamos, sendo desempregado, será que o próximo serei eu? Como sustentarei minha família? Grande preocupação. Grande preocupação. E muitas vezes as pessoas estão se esquecendo, valorizando e procurando buscar tudo. Menos a Deus, onde é a fonte de toda a paz que a renovação, gente pode ter. Não é? Renovação. Recarregar baterias. Isso. Então, eu atribuiria isso, sem sombra de dúvidas, a uma alimentação inadequada, a falta de busca a Deus e se entregar, se deixar envolver, se deixar convencer por essa competitividade desenfreada do nosso dia a dia. Nossa, muito importante isso. Eu tenho ouvido falar de gorduras saturadas e insaturadas. O que é isso? Quando nós falamos nessa parte, saturada e insaturada, é um número de ligações. Gorduras boas, gorduras más, olhos bons, olhos maus. Os vilões da história. São o tipo de ligações que fazem nessas gorduras. Por exemplo, eu não sei se você sabia, uma das coisas mais nocivas e mais de fácil acesso que nós temos e entra na nossa culinária, eu gosto de dizer assim, uma expressão bem regional, entra de rodo na nossa culinária, são as margarinas. São um dos piores venenos que podem existir. Margarina. Qualquer tipo de margarina. Não, o senhor vai repetir isso. Vou, com todo prazer. Gente, eu quero que vocês abram os ouvidos aí do outro lado. Qual é o problema com a margarina? Isso é importante demais você escutar. Vamos começar. A margarina, não sei se você sabe, ela foi criada, foi um produto desenvolvido para engordar perus nos Estados Unidos. Eu não sou um peru, nem você aí do outro lado. Ela foi criada, desenvolvida para engordar peru? Para engordar perus. Ah. Aí já começamos a fazer analogia. Por que é que nós estamos tão gordinhos e vamos ver o quanto de margarina nós consumimos? Ah, eu consumo pouca margarina. Mas e o bolo que você consome? Existe margarina boa, margarina ruim? A margarina boa seria a margarina derivada do coco, por exemplo, de alguns produtos que não levam conservantes. Mas, infelizmente, todo o óleo que é preparado, eu preciso colocar aditivos químicos. E tudo que é aditivo químico é, lógico, é bênção de Deus, desenvolvimento, tudo. Mas acontece que, mal utilizado, vai causar um prejuízo no nosso corpo. Por quê? Para a margarina ser conservada, eu tenho que botar conservantes. A margarina ela vai sair branquinha, então eu tenho que colocar corantes. Só que ela não vai durar muito no supermercado, porque ela vai oxidar. Então eu vou colocar alguns tipos de ácidos para evitar que ela faça isso. Ela tem que apresentar-se um odor agradável. Então eu vou botar um flavorizante, eu vou botar um odorificante também nela. Então, quando eu começo a juntar esse monte de coisa para poder ter um produto estável na prateleira de um supermercado, então... Eu tenho um tremendo veneno. Tremendo veneno. Eu privilegio o sabor em detrimento da saúde. Então, por isso que margarina a gente considera um veneno. Nós temos grandes alternativas no segundo melhor alimento do mundo. O primeiro melhor alimento do mundo é o leite materno. Leite materno, que é verdade. Que tem tudo. Por isso que a gente sempre insiste fortemente em que as mães amamentem exclusivamente até o sexto mês de idade. Não precisa tomar nem água. Então ele já tem tudo na proporção correta. O segundo melhor alimento que tem algumas substâncias como o ácido láurico que está disponível para a gente é o coco. O coco ele é riquíssimo, fonte de ômega 6, de ômega 3, tem o ácido láurico e ele é um coringa na cozinha. É o segundo melhor alimento do mundo. Segundo melhor alimento que do ótimo. Mundo. Que ótimo, venham para o Nordeste, tá bom? Vem pro Nordeste. E disputando ali entre o segundo, que o pessoal ainda diz assim, ah, é o primeiro, é o segundo, nós temos o ovo. Agora, o ovo caipira, aquele ovo da galinha criada solta, não o ovo de granja, em relação a isso. Por quê? Uma coisa interessante para a gente conversar é... Vou te pedir uns minutinhos aqui para explicar que nós levamos vidas de galinha. Porque antigamente, quando a gente dormia cedo, a gente aproveitava. Existe um hormônio da beleza, um hormônio que é o maestro de todo o nosso corpo, que se chama a melatonina, que ela é produzida entre as 11 da noite e as 2 da manhã, quando nós estamos no sono profundo. Por isso que nossos ancestrais, nossos vovós, o que acontecia? Dormiam cedo, se sentiam mais dispostos, porque tinha a produção desse hormônio. E quem dormia cedo dizia que se dormia com as galinhas. É verdade. Só que
Galinha que dorme não come, então ela não é interessante para mim do ponto de vista industrial, de produção. Aí o que é que eu faço com essa galinha? Luz nos galinheiros. Então vocês veem onde tem toda a granja de galinha, a luz é acesa 24 horas por dia. Se você está com a luz acesa, você está estressado, você não dorme. Aí o que é que vai acontecer? É verdade. Vamos cortar o bico da galinha. Só que a nossa galinha de capoeira, o que é que ela faz? Ela caminha, ela pega os bichinhos, seleciona. Ela tem uma alimentação variada, selecionada. Só que a minha galinha agora, ela está estressada. Ela não anda, porque galinha que anda, a carne fica dura, preciso levar um pouco mais de tempo de cozimento. Então ela é criada confinada, não dorme, e agora eu cortei o bico. Por que eu cortei o bico? Porque eu posso bicar a minha companheira do lado. Nossa. E causar ferimentos, eu vou precisar usar antibióticos. Como eu corto o bico, eu perdi a seletividade. E aí o que é que eu faço? Ofereço para a galinha alimentos de fácil digestão, que ela precisa bicar. Aquela pasta com um monte de substância ali dentro, de que coloração? Amarelo, laranja e vermelho, que são as cores que despertam a fome. Eu não ando, eu não durmo, estou estressado e nem descarregar meu estresse eu posso. O que é que eu vou fazer? Comer. Você sabe por que é que a gente tira galinha de granja? No máximo em 45 dias, mas já estou tirando antes, porque se passar 45 dias, ela infarta e tem um AVC por obesidade. Agora eu e pergunto... E é esse tipo de galinha que estamos comendo. E é esse tipo de galinha que a gente está comendo e é esse tipo de vida que nós estamos vivendo. Que nós saímos de uma caixinha do apartamento, entramos numa caixinha que é um carro, vamos para a caixinha que é o trabalho e voltamos para outra caixinha e vamos para outra caixinha. Vamos com luz até altas horas através dos aparelhos celulares, através da televisão. Vamos também precisar de comer coisas rápidas e que estejam prontas, os fast food. Não é à toa que todo fast food, principalmente os internacionais mais famosos, qual é a coloração das suas marcas? Laranja, vermelho e amarelo. É isso mesmo. E o que é coisa, o nome já está dizendo, fast food, para eu engolir, comer mais rápido. E o pessoal não está preocupado mínimo com a saúde, está preocupado em vender. Então eu boto cada vez mais alimentos vazios aliás, repletos de calorias, mas calorias vazias que não vão compor os micronutrientes que eu preciso, e vou entrando numa espiral dentro da outra, e eu não sei por que é que eu tenho tanto infarto e tanto AVC hoje em dia, e tanta obesidade, e tanto diabetes, justamente por esse estilo de vida. E não foi para isso que Deus nos criou. Então, está mais do que na hora, tem um freio. Muitas vezes, o puxão de orelha de Deus é um pouquinho mais forte. É um infarto. É a maneira de nos fazer acordar. Exato. Né, tá, quantas pessoas a gente não conhece, a história dessas pessoas, que mudaram de vida depois de um infarto, depois de um AVC. Procuraram dar mais atenção aos filhos, começaram a comer corretamente, fazer uma atividade física. Aí eu fico me perguntando e pensando, poxa, será possível a gente esperar ter um infarto para poder tomar uma atitude? Por que a gente não faz isso agora? Só fecha a casa quando o ladrão aparece. E o ladrão está aí para roubar, matar e nos enganar. E é tudo isso que ele quer. E o que é que ele nos faz? Oferece facilidade. Oferece aquilo que nós gostamos, mas que não é saudável. Que não é saudável. Muito interessante. Você percebeu, você notou, ouviu o que esse doutor está falando? Esse programa vai ajudar você a começar a pensar, a parar para tomar decisões sérias a respeito de sua própria vida, da vida de seus filhos. E você vai poder fazer com que a sua cozinha, a mesa da sua casa, seja um laboratório de saúde, onde pela graça e poder de Deus nós aprendamos a escolher o que é bom, para que ninguém tire de nós essa capacidade de selecionar aquilo que é correto. Gostei muito do que o senhor falou, muito bom. Mas na nossa conversa, o senhor disse para mim que era para preparar alguma coisa com tomate. Ah, sim, fui desafiado por e você. Chuchu, não é? Então, tirando todas essas coisas assim, o que é que fica para eu comer? Isso é a pergunta recorrente no consultório também. E eu vou comer o quê? Então, eu costumo dar algumas sugestões de alimentos, que os alimentos utilizados como forma ou função de medicamentos, eles são conhecidos como nutracêuticos. Eles nutrem, mas com uma finalidade específica. O tomate, por exemplo, além de riquíssimo em vitamina A, ele é riquíssimo também em licopeno. É excelente para aquelas pessoas que comem ele diariamente para prevenção de câncer de próstata. Olha só. Além de ser um antioxidante formidável. E quando nós juntamos com o alecrim,
Nós temos alguns fitoquímicos no alecrim também, que além do sabor maravilhoso, ele ajuda também como um antioxidante. Então, gente, a junção dos dois... Gente, agora eu entendi por que ele pediu tomate com alecrim. É o que você vai ver hoje a gente preparando. Muito bom. Então, é fantástico. E como você estava colocando a questão da família, eu acho muito importante, porque cozinha é tudo. Eu costumo dizer que a sala de visita lá de casa é para os primeiros 15 minutos, porque todo mundo se reúne na cozinha mesmo. É na cozinha, é isso mesmo. E não há nada mais gostoso do que isso. Uhum. E você levar seus filhos para ajudar a preparar a própria comida. Então, uhum, dá um sabor diferente, dá uma sensação especial. E por que a gente envolver a família todinha? Porque, eu vou contar uma historinha que tem um respaldo bíblico, que é o pai preocupado com algumas atitudes do filho, algumas atitudes suspeitas e tudo, a mãe pediu para ele falar com ele. Ele foi falar uma noite ao quarto. Disse, meu filho, preciso conversar com você, porque você precisa tomar cuidado por onde você anda. Uhum. Aí ele disse, pai, quem precisa tomar cuidado é você, porque eu estou seguindo somente os seus passos. Olha! E a Bíblia já diz isso. Ensina a criança no caminho que deve andar. Não é mostrar ele qual é o caminho, não. É você caminhar junto, uhum, para mostrar. E o exemplo, a dica pode chamar a atenção. Agora, o exemplo arrasta. As palavras convencem, mas o exemplo arrasta. Arrasta. E agora você vai experimentar, fazer em casa, o que o doutor disse para mim para fazer. Então, eu vou ali para a cozinha agora e você vai comigo. Vai lá e pega chuchu, tomate. E eu vou te ajudar a fazer uma comida bem legal, autorizada, viu? Por um médico, um cardiologista, que hoje nós estamos falando disso. É para o seu coração, é para o meu coração, para o nosso coração ficar ligado ao coração do Senhor, tá bom? Então vamos lá? Chegou a hora de trabalhar então com as panelas. Lembra que panelas para nós é aquela oportunidade de fazer a coisa diferente. Você está naquele estágio em que está tentando fazer com que tudo aconteça dentro da sua casa, na sua família, junto ao pessoal que você ama, de maneira que o céu se envolva com você. Agora é a nossa chance, tá bom? Então, como sempre, você se lembra do nosso programa, o Cozinhando com Maísa, que na verdade é uma continuação tremenda do que a gente já vinha fazendo com você nos nossos programas de alimentação, tá bom? Eu quero ficar bonitinha, por isso que eu tô me arrumando aqui, eu não posso ficar feia pra você, tá? Deixa eu acertar, pra ficar tudo ajeitado. Enquanto isso, você se arruma também. Você se ajeita e faz as coisas funcionarem lá em casa. Você foi pegar o chuchu? Vai lá e pega, tá bom? Ah, eu gosto muito desse momento especial, onde a gente começa cozinhando, pelos detalhes especiais dessa cozinha tão bonita que fizeram para nós. Vamos lá? Panela no fogo. Você não precisa levar óleo. Eu não quero que você use óleo nessa receita, tá bom? Então, como você já viu na tela desse programa, você encontrou a quantidade que você vai usar. Aqui está a cebola bem picadinha. Eu não estou usando óleo, porque o óleo que nós vamos usar para esse prato é o óleo da própria castanha, tá? Eu coloquei a cebola, a quantidade do alho. Que perfume que começa a levantar. Tá cheiroso. Tá sentindo também, doutor Hélio? Oh, cheiro maravilhoso. Esse cheiro é bom. Coloquei o sal, a quantidade que eu gosto. Cebolinha, bastante cebolinha. Eu gosto de cebola. E eu refogo sem usar o óleo, porque esse é o segredo, tá? Vamos lá. Agora, o chuchu bem picadinho. Ah, ele tem que ser bem pequenininho. Não se importe em colocar água. A água que você vai colocar em todo o processo é quando você for bater a castanha com um pouquinho de água, tá? Que é o que a gente vai fazer agora. Eu tento fazer com que a alimentação que a gente faça use o próprio sumo, o caldo do próprio comidinho, tá? Então agora eu vou pegar a castanha. Nós vamos usar o liquidificador. Você se lembra que eu comentei com você que a alimentação vegetariana vai usar bastante liquidificador? Então agora chegou a hora. Lembra do meu problema de abrir isso aqui? Vamos lá? Um pouco de água. Não se preocupe, você deve estar pensando, mas vai queimar. Não vai queimar.
Pode tentar e fazer com você aí para você ver se vai pegar. Pronto. A gente coloca aqui a quantidade de água que você tem lá no seu vídeo. É a que eu estou usando aqui. Esse é o segredinho, que vai ficar muito gostoso. Eu me lembro quando eu aprendi isso daqui, eu fiquei pensando, mas como é que é fazer comida sem óleo? Depois eu percebi que a comida acabou tendo um sabor especial, diferente, que a gente quase não trabalha dessa forma, mas na nossa cozinha vegetariana temos que começar a pensar dessa maneira, tá bom? Eu vou deixar para colocar a salsinha no final. Vou deixar um pouquinho abertinho. Vamos para o segundo prato? Vamos lá? O segundo prato que o Dr. Hélio mandou que nós trouxéssemos foi esse tomate. E nós já tentamos comer ali atrás, gente, e vimos que é um negócio muito gostoso. E que agora vai virar prato da casa. Então vamos lá. Enquanto o Chuchu trabalha ali no fogo, eu vou trabalhar com vocês com esse prato aqui. Gente, dá uma olhada nisso aqui, ó. Observe esse negócio. Olha que delícia. E você vai ver com que simplicidade nós trabalhamos em cima disso para ficar um sabor incrível. Olha só. Deixa eu colocar lá e agora a gente vai trabalhar. Simples como qualquer coisa. Olha aqui, ó. Tomate, o mais simples que pode existir. Um pouquinho de alecrim, um pouquinho de orégano. E eu acrescentei uns detalhezinhos aqui, ó. Manjericão. Fresquinho, tá? Você lembra que eu falei pra você que eu gosto muito de manjericão? Manjericão é tudo, viu? E o nosso salzinho do Himalaia, que a gente já comentou tantas vezes com você, pra poder usar. E um pouquinho de alho aqui do lado, junto com o azeite. Vamos lá, vamos trabalhar. Enquanto você ouve a musiquinha, olha eu aqui trabalhando. É muito fácil de trabalhar. Ouve a música, então. Preciso contar uma coisa para você. Aqui em casa, na Escola de Profetas, nós temos uma plantação muito grande de tomates. Esses tomates foram colhidos hoje. Nós trouxemos esses tomates ali da roça. Eles são suculentos, especiais, orgânicos. Todo mundo deveria ter oportunidade de comer comida mais saudável. E nesse nosso programa, também um dia nós vamos falar sobre isso. Sobre a oportunidade de ter um espaço, mesmo que seja no seu apartamento. Como fazer para a gente conseguir trabalhar essa situação dentro de casa? Para ter umas plantinhas, você está vendo lá atrás de mim? Tem ali um pezinho de manjericão. Daqui uns dias, quando você vê outro programa, você vai começar a dizer, mas eu estou vendo mais coisa aí. Tem mais, deixa eu dar só uma abridinha aqui. Mas eu estou vendo mais coisa plantada. Eu vou provar para você que dentro de um espaço desse tamanho, eu vou conseguir tirar uma grande quantidade de legumes e verduras para que a minha família possa se alimentar. É a grande oportunidade que temos de aprender como é que se faz essas coisas, não é só ir lá no mercado e comprar. A alegria de poder cultivar também. Você tem a certeza da procedência, o que é aquilo que você tem para servir na sua mesa. Você tem a alegria do cultivo, que é muito bom ver crescer. Você pode ensinar os seus filhos para que isso aconteça também. E ajuda, como é o nosso assunto de hoje, nas nossas emoções, as emoções boas. E eu queria que você começasse a pensar isso e observasse isso com a sua família. Eu sei que eu usei um texto para iniciar que falava sobre o coração. Eu usei um texto muito sério, onde o Senhor Deus pede para nós darmos para Ele o coração, oferecer o coração para Ele. Eu sei que o assunto do Dr. Hélio
era mais esse coração físico do que o emocional, mas o emocional faz diferença. E você sabe que o que a gente come influencia, e muito. Quanta coisa que nós sentimos, elas são resultado daquilo que fazemos ou de costumes que nós temos, que não é exatamente aquilo que deveríamos ter. Eu estou muito contente de poder falar para você hoje, de estar envolvida nisso aqui, porque de alguma maneira a sua família vai ser tomada de mudanças, transformações, de diferenças por aquilo que você decidir hoje através desse programa. Você pode ser uma pessoa que vai estar trabalhando em prevenção, não só de outras pessoas, principalmente a sua família, mas ouça bem o que eu vou te dizer agora. Você mesmo, você, a sua vida, as pessoas que dependem de você. Esse é um apelo que eu estou fazendo, um apelo para a sua história pessoal, tá bom? Muito bem, está começando a cheirar bem isso daqui, um cheirinho muito gostoso. Ai, gente, eu gosto muito de comer, essa é uma hora ótima. Eu acho que Deus se importa com isso, eu tenho certeza disso. Ele faz as coisas funcionarem Deus é um cavalheiro, né? Ele é muito educado. Ele inventa coisas gostosas, ainda inventou as papilas gustativas, porque comer não é só colocar para dentro aquela quantidade de comida. Comer também, além de sentir sabor, tem que ser inteligência, tem que envolver inteligência. Bom, você está vendo? Eu falei com você durante ali uns 5 minutos. Foi tempo suficiente para o nosso chuchu ficar pronto. Por isso que eu cortei bem miudinho, bem pequenininho. Bom, vamos agora temperar essa delícia aqui. Você está vendo, né? O alecrim. Aquela quantidade que está na sua tela é o que eu vou colocar aqui. Eu gostei muito de ouvir o doutor dizer que alecrim tem propriedades muito boas para a saúde. Não é só sabor, tá? Então, o sabor é importante, mas não é só o sabor. Eu tô colocando a quantidade de sal, que é o correto para isso daqui. Ai, eu não posso esquecer. Ai, o manjericão. Eu vivo falando que meu marido, ao invés de me dar um buquê de flores, deveria me dar um buquê de manjericão. Eu amo manjericão. Delícia. Isso daqui vai pro forno agora. Vou colocar, eles têm que ser colocados inteiros, tá bom? Eles vão derreter no meio de tudo isso. Olha que simplicidade, que coisa mais fácil. Colorida, lembra do colorido que nós falamos já em outros programas? Olha aí. Muito bem. Agora, isso vai ser levado ao forno. Tá vendo? Até que ele amoleça, diminua de tamanho e se transforme nisso aqui. Olha aqui, muito bem, chegou uma hora muito boa que eu gosto. Ai, eu amo essa hora, porque é hora de experimentar as coisas que eu fiz. Agora eu vou colocar a salsinha, tá? Isso aqui não é coentro, é salsinha. Eu sei que em algumas regiões é mais difícil de encontrar. Eu amo coentro também. Eu ainda não encontrei um tempero que eu não gostasse, que eu achasse ruim. É gostoso, é saboroso. No entanto, nessa receita, o que a gente vai usar é salsinha, tá bom? Ainda tá borbulhando aqui, quentinho. Isso. Vamos agora servir? Eu vou servir. Só que antes de servir, eu vou deixar um prato bonito. Você se lembra aquela dica que eu fico dando pra você? Que comidinha nunca foi, nunca será só fazer a comida e colocar em cima de um prato. É também você enfeitar, deixar bonito. Servir para as pessoas que você ama, de maneira que quando eles olhem para as coisas, eles digam assim, uau, eles vão comer com os olhos, tá bom? Então vamos lá. Ai, eu gosto dessa hora, é enfeitar, deixar bonito. Isso aqui tá com cheiro bom. Vamos lá. Doutor Hélio, o senhor está prestes a experimentar uma coisa muito boa. O senhor vai gostar. E agora, como não pode deixar de ser, eu deixei
3 tipos de castanhas. Aqui, a castanha do Pará, a castanha de caju e um ladinho de uma noz, tá bom? Nozes, tá? Aqui. Uma olhadinha, eu quero que você veja isso aqui. Viu? E é assim que nós vamos servir. Eu vou pra lá agora e você vai comigo. Eu quero que você experimente isso também. Um dia você tem que vir aqui. Vem no estúdio, vem estar conosco aqui. Vem pra Escola de Profetas. Eu vou servir pratos assim pra você, tá bom? Então vamos lá. Doutora Elia, agora é conosco, tá? Agora é a gente. Tá bonito? Está muito bonito. Viu? Isso aqui foi o que o senhor me pediu que fizesse. Aí eu fiz. Agora o senhor vai experimentar para ver se tá bom, tá? Vamos. Você sabe que a gente começa comendo todo o ritual nosso pelos olhos, né? Tem que agradar primeiro aos olhos, que ele manda a informação do que está vindo. Você falou ali em papilas gustativas. É extremamente importante que a gente mastigue devagar, tanto para apreciar a comida, mas para informar o estômago quais suas proteínas, as vitaminas, o que é que está descendo, para ele se preparar. Olha, eu estou com a boca cheia d'água. Tá mesmo? Posso te servir? Tá, por favor. Aqui, esse quentinho. Lembra do que a gente comentou sobre os alimentos quentes, os alimentos frios? Olha só. Aqui está. Eu posso colocar uma dessas castanhas? Posso? Por favor. Tá. Você viu que rapidez? Você pode cozinhar uma coisa bem simples, ultra saudável, na sua casa, tá bom? Ótimo. Com alegria, ok. Com alegria e com rapidez. Você não precisa se preocupar dizendo assim, e agora? O que que eu faço? Como é que eu vou cozinhar? Eu não sei se o senhor é apaixonado por basil, por manjericão como eu. Ah, sou sim também. Olha aqui, ó. Obrigado. Agora eu vou colocar o meu. E o interessante nesse prato é que o alho, ele derrete. Fica um sabor muito especial, muito bom mesmo. Eu vou pegar uma castanhazinha pra mim também. Gente, que prato bonito. Eu quero que as câmeras peguem aqui e vejam o que a gente tá comendo. Quer saber? Você tem que fazer isso na sua casa também. Esse é um momento especial para você fazer isso em casa, tá bom? Eu quero que você agora veja a oração que nós vamos ter que fazer. A gente não pode comer uma coisa tão boa sem agradecer a Deus, né? Vamos agradecer ao Senhor porque vamos comer. E tá um cheiro tão bom. Eu queria que você estivesse participando. Você pode começar a fazer a diferença na sua casa. Combinado? Nós nos vemos no próximo programa. Eu vou ficar convidando o Dr. Hélio para voltar aqui para nos ensinar a respeito do coração. Não é mesmo, doutor? Já está aceito o convite. Ai, que beleza. Então, até. Agora nós vamos orar para comer, tá? Vamos orar. Vamos orar. Obrigada, Senhor, por essa comida. Obrigada por nos orientar como comer. Obrigada, Senhor, porque por todas as bênçãos que o Senhor tem dado. A do conhecimento a teu respeito é a maior. Nós passamos a entender como o Senhor pensa e queremos pensar como pensa o nosso Pai. Bendito seja o teu nome, abençoa o nosso alimento, em nome de Jesus. Amém. Chegou a hora de experimentar, vamos lá? Vamos lá. Ai, eu tô curiosa para saber se foi aprovado.